fúria sobre o mar. Foguete com 6 bombas atômicas para a colonização de Júpiter foi lançado para uma estação espacial. Mas devido a um acidente caiu no Pacífico e uma das bombas explodiu nas profundezas do Estreito do Japão. Das 5 bombas restantes, 4 foram localizadas. Mas... está faltando uma bomba. Estão procurando no fundo do mar. Mas isso vai levar muito tempo. A trava de segurança de todas as bombas recuperadas estava aberta. E muito provavelmente a da bomba perdida também está. A trava de segurança é igual àquela. Quando a bomba recebe um choque, esta lâmpada piloto se acende. E 20 segundos depois, ela explode. Então, isso quer dizer que os navios correm perigo. Se um dos navios bater na bomba que não foi localizada, ela detona. E se a bomba explodir em Tóquio? Toda a área de Kanto será reduzida a cinzas. Vamos lá! Onde você vai? Nós, a S.A., temos que nos virar para encontrar esta bomba. Certo? Vá com calma. A guarda costeira nos pediu para usar isto aqui. A cabeça? A maneira de localizar a bomba sem ter que mergulhar no fundo do mar. Ah, isso é impossível. O oceano é grande, grande demais. Precisamos usar o cérebro. Oi? Você estava viajando? Mas eu vou viajar. Mas que ideia é essa? Capitão, como é que ela, que é um de nós, vai fazer uma viagem quando nós estamos com um problema tão grave? Ei, Ed, não seja invejoso. Cala a boca. Pare com isso. A Kiko não teve nem um dia de folga desde que está conosco. Então, eu resolvi lhe dar um dia de folga. Então eu vou passar esta noite no Hayama Marine Hotel. Sinto muito, Sr. Ives. Mas não vai ter graça dormir sozinho. Não se preocupe. Eu vou com meu namorado. Hã? É? Quem é? Isso é segredo. Desculpa, abraço. Então é esse o namorado? O namorado é esse? Mas o que foi? O que aconteceu? Comandante, estou vendo uma espuma branca este bordo. Notícias. Um sobrevivente do navio foi encontrado vivo e transportado para o hospital. Para o hospital? Ele está murmurando. Diz que viu alguma coisa. O que terá sido?
Disse que viu alguma coisa? Sim. Capitão, o que ele poderá ter visto? Eu não sei dizer. Quando se recuperar, poderemos saber. Hayata? Sim. Vá para o hospital e acompanhe o tratamento. Sim. Espuma branca. Monstro. Meu navio. A bomba estava lá. Não se mexa. Segure. Sim, senhor. Ele está gritando a mesma coisa desde que chegou aqui. Ó. Capitão. Capitão. Hayata está falando. Ele está repetindo. Espuma branca, monstro e a bomba estava lá. Espuma branca? Ele disse isso mesmo? Recebemos notícia de que um transatlântico viu uma enorme espuma branca que está se movendo na direção noroeste, rumo ao Japão, a quase 100 quilômetros do ponto do desastre que afundou o navio. Significa que alguma coisa está se aproximando da ilha principal do Japão. Temos que fazer algo. E não vai parar. Perto de Nojumazaki, em Shiba. Eu vou para lá. Amanhece. Akiko e Hoshino estão de volta. Mas você não sabe jogar. Ai, Mitico, fica quieta, me dá um tempo. Mas o que eu disse é verdade. Você é uma menina muito precoce e tagarela. Acertado. Nada disso, eu não sou tagarela. Vocês estão falando mentira. Mitico, desça daí, vamos embora. Eu não vou. Mitico. Não, eu não vou sair daqui. Eu preciso sair e volto às 3 horas. Será que podia tomar conta dela para mim? Hã? É claro, pode deixar ela comigo que eu tomo conta. Então, muito obrigada. Obrigada. Tchauzinho, hein? Tchauzinho. E obrigada. Obrigada. Ai, não posso fazer nada, não me chateia. Ei, agora é sua vez, Mitico. Eu estou com muita fome, sabia? É? Eu gosto de espaguete e sanduíche. E você, o que gosta? Minha nossa! Como você come, não é? E você também não come? Olha só o seu prato. Olha só! Você deixou cair comida na sua roupa. Parece criança. O que será essa espuma branca? O que foi? Olha ali! Hã? Aquela deve ser a espuma branca. Quartel General, aqui é a Kiko. Aqui é a Kiko. Acabo de ver a espuma branca no mar, perto do hotel onde estou hospedada. Estamos envolvendo alta velocidade. O quê? Espuma branca? Está bem, vamos verificar. Arashi. Sim. Parece que a espuma branca está lá no Hayama Marine Hotel. Vá com o Vettel para lá. Sim, senhor. Aonde você vai? Vou pegar o Vettel. Até logo. Capitão! Você fica aqui, no lugar de aqui. Você é um sortudo, Arashi. Agora eu tenho que ficar aqui.
Olha! Hum? Chico, você tá dormindo? Olha, eu vou te levar pro quarto, tá? Minha praça. Filho? Sim, senhor. Sente-se. Mas, capitão... Se ao menos a Kiko estivesse trabalhando hoje. Se a Kiko estivesse? Já teria me trazido um café. Um café? Sim, senhor. Eu encontrei a espuma branca. Olha! Hotel General, a espuma branca está vindo para cá. Evacue o hotel, tudo pode acontecer. Certo. Ayata, Ayata, vá para o Hayama Marine Hotel imediatamente. A espuma branca está lá. Para o hotel, sim, senhor. Capitão, aqui está o seu café. Ele? Para o Hayama Marine Hotel? Beba isso. Que moração! Capitão, aqui é Hayata. Sim, quartel-general. O que houve? Eu vou de barco. 20 minutos para ser Hayata. Certo. Já sabemos o que é a espuma branca. É Ragon. Hayata, é Ragon. Ele tem 30 metros de altura. Ragon? É a criatura pré-histórica que vive no estreito do Japão. Mas como pode estar com 30 metros de altura? Ele deve ter crescido tanto devido à radioatividade da bomba que explodiu. E além disso, o Ragon está com a bomba atômica perdida. Bomba atômica? É, e nós estamos tomando providências urgentes de segurança no mundo inteiro, agora mesmo. Depressa, Hayata, depressa! O que eu vou fazer? Pode passar.
Vou atacar esse monstro! Agora! Arashi, não ataque. É aqui que está em perigo. Ouviu? Se a bomba explodir, será o nosso fim. Arashi, estou a caminho. Não faça nada. Maldição! O monstro está bem na minha frente. Eu não posso atacar. Hayata, você tem que recuperar a bomba de qualquer maneira. Entendeu? Hayata! Eu confio em você. Não devia ter enfurecido, Ragon. As vidas de milhões de pessoas estão em suas mãos, Arashi. Arashi, vá embora. Se a bomba cair, só teremos 20 segundos. Ah, puxa! E aqui que as duas crianças? Foi atingido. Arashi saltou de paraquedas. Me lembrei. Ragon gosta de música. Então, vamos transmitir música e tentar atraí-lo para o mar. Chame a guarda costeira. Certo. Alô, guarda costeira, por favor. Não funciona. Piorou. Parem com a música agora. Ragon ficou furioso. Música não funciona. Pare a música. Pare a música. Faça um favor. Mas o que houve? Ragon sempre gostou de música. O instinto musical e os outros instintos de Ragon desapareceram com a radioatividade. Kiko, cuide de Arashi. Hayata! Depressa. Sim. Capitão, e agora? Se ao menos Ultraman estivesse por aqui. Ultraman, por favor! Thank you.
Verdade? Ultraman atendeu o meu pedido. A energia solar que alimenta Ultraman se consome rapidamente na Terra. O timer colorido começa a acender e apagar. Quando ele se apagar totalmente, Ultraman nunca mais se levantará. Boa sorte, Ultraman. Resta muito pouco tempo. Salva ele, Ultraman! Faltam 10 segundos para a explosão. E o tempo do Ultraman também vai acabar. Vamos! Cinco, quatro, três, dois, um, zero. E o Ultraman? E o que houve com o Ultraman? Não sei. Oi? Ah, Hayata, sabe, o Ultraman... É, eu sei. Hayata, será que o Ultraman ainda está vivo? O Ultraman morreu. Ele se sacrificou para salvar todo o povo da Terra. Hayata, o Ultraman não está morto, não é mesmo? Não, ele está bem. O Ultraman é invencível. Uhum. Certo.